Oi, gente, tudo bom com vocês? Voltei, tava um pouco sumidinha aí, né? Já tinha falado com vocês que eu ia sumir um pouquinho para dar conta das minhas encomendas, mas voltei com um lacinho bem simplesinho, só para não perder o ritmo. Hoje eu já quase não gravei, bem preguiçosa, dormi um pouquinho até mais tarde, mas estamos aí. Para quem não me conhece ainda, eu me chamo Suelen Braga, seja muito bem-vinda ao canal. E hoje nós vamos fazer o passo a passo desse lacinho aqui, ó, bem fofinho. Lacinho conhecido aí já da galera, né? Que é o lacinho americano. Bom, tem outros nomes aí, eu conheço como laço americano, tá? O meu eu fiz com ponta, tô trabalhando ele no parzinho, tá? É um lacinho bem básico, vocês sabem que eu amo modelinho básico. Esse aqui eu trabalhei ele todo nos trás, olha que luxo. A claridade aqui não tá ajudando muito não, mas ele tá lindo, lindo de viver. É um lacinho pequeno, vamos ver o tamanho dele. 7 centímetros, tá? De comprimento. Esse aqui tá dando 7 também de altura. Aqui, ó, 7 de altura também, tá? Se vocês quiserem fazer ele na faixinha, dá de fazer na faixinha. Daí faz também com a perninha um pouquinho menor, né? Senão fica aquela perna de laço grande saindo na cabecinha da criança, não fica legal, tá? Pra parzinho fica show. Mas se for fazer na meinha de seda, faça com mais curtinho aqui assim, tá bom? E vai ficar um charme. Então, bora lá pro nosso passo a passo. Vou deixar aqui de ladinho para não atrapalhar nossa aula. Nós vamos precisar da fita de número 5, tá? Algumas marcas trabalham com 22 milímetros, outras trabalham com 25 milímetros. Dois pedacinhos com 16 centímetros, ó, dois pedacinhos com 16 centímetros, um pedacinho com 49 centímetros. Vamos fazer primeiro o nosso lacinho de cima. Vou tentar não me demorar, é um lacinho simples, né? Ó, o lacinho de cima é um lacinho cruzado. Marcou o centro da fita, a gente põe uma fita sobre a outra. Aqui no meio nós vamos fazer um transpasse de meio centímetro para um lado, meio centímetro para o outro. Essa fita acompanha. Dar uma ajeitadinha aqui para ficar tudo junto. Vamos dar um pontinho de segurança. É só um pontinho mesmo, tá? Para não ficar grosso, não atrapalhar. Vou pegar aqui a minha tesourinha de arremate. E bora lá. Feito isso, meninas, vai ficar assim, ó. Nós vamos torcer. Esse aqui é o nosso lacinho cruzado, tá? Eu gosto de torcer ele assim, ó. Não gosto de deixar ele aberto, tá? Uma fita fica por dentro da outra, tá? Bem aqui na pontinha. Quando a gente fizer o alinhavo, ela já vai abrir, tá? O alinhavo são de quatro pontos, começando de baixo para cima. Uma, duas, três, quatro.
assim, ele vai ficar assim. Ele faz esse vincozinho aqui no meio. Vinco no meio. Feito a parte de cima, vou deixar ele aqui de ladinho e vamos fazer a nossa base. Para nossa base, nós vamos utilizar um gabarito. Deixa eu ver aqui o tamanho do meu. Meu eu fiz de papelãozinho mesmo, tá? De 8,5 centímetros. Ó, 8,5, tá? Eu fiz uma marcação aqui, ó. Deixei 2 centímetros aqui. E 2 centímetros aqui eu fiz uma marcaçãozinha, tá? Aqui é onde a minha fita vai começar. Põe ela aqui nessa marcação. Uma presilha para auxiliar. E vamos. Dê a volta por todo o gabarito. Sempre cuidando para que as fitas fiquem unidas, tá? E vou dar aquele pontinho de segurança para a gente conseguir girar o lacinho. Ó, feito isso, a gente vem aqui e gira, tá? Faz a cruzada do lacinho. Cadê minha linha que eu já me livrei dela? Me esqueci que eu tinha que fazer mais um alinhavo. A base eu gosto de fazer um pouquinho mais abertinha, tá? Eu gosto dela mais encorpada. Alinhavo de 6 pontos, começando de cima para baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá pronta a nossa base, vou só cortar aqui as pontinhas. Esse aqui também eu vou trabalhar com parzinho. Daqui a pouco eu vou fazer mais um dele e depois eu mostro para vocês na introdução. Esse aqui ficou um pouquinho maior. Deixa eu dar uma ajeitada aqui. Agora ficou bom. Acabei não deixando meu biquinho de pato encapado, né? Pra não perder o costume.
Ó. Bem fofinho, né, meninas? Para quem aí gosta de trabalhar com parzinho, lacinhos básicos, lacinho fácil de fazer. A gente consegue vender ele simples, a gente consegue dar uma enfeitada e ganhar um dinheirinho a mais, tá? Esses aqui eu tô pedindo R$ 30 o par, tá bom? R$ 30 o parzinho, então sai a 15 a unidade. E é um lacinho que não gasta quase nada. Esse daqui eu estou pedindo 45 no parzinho, tá? Porque é strass e é bem carinho e bem chatinho de aplicar, tá? Esse aqui eu apliquei com a caneta, aquela caneta, acho que é Hot Fix. Não sei o nome, meninas, a caneta de strass. Mas é. Depois eu vou trazer um review dela para vocês. Se vocês quiserem, claro. Tá, mas é bem chatinho. Eu, particularmente, prefiro a minha técnica de aplicar strass com o pega-pérolas, tá? Porém, esses strass que vendem de cartela, esses cristais, né? Eles não têm um brilho tão bonito quanto o cristal da caneta, tá? O cristal da caneta tem um brilho mais bonito, ele valoriza mais a peça. Então, assim, não posso dizer a vocês. Opa, a igreja começou a tocar o sino. Dá um pause aqui. Voltei, meninas. Essa igreja aqui de casa, aqui perto de casa, ela é bem louca, tá? Bem louca mesmo. Mas voltando ao assunto, não posso dizer que me arrependi, tá? Da caneta de strass, porque, apesar de eu não achar ela muito prática, que eu comprei pela minha praticidade, mas eu gostei muito, muito, muito da qualidade do strass, tá? Inclusive, já comprei mais strass de várias cores, estou esperando chegar, porque eu gostei muito. E outra coisa. Quando a gente usa cola, a gente corre o risco de descolar, né? Por melhor que seja a cola. Esse aqui, ele não descola nem a pau, tá? Eu tentei arrancar e assim, ó, eu estraguei uma fita, puxei fio e o strass não saiu. Por quê? Ele vem com um plásticozinho embaixo e a caneta derrete e funde esse plástico na fita. Então, é uma coisa que une e não solta, tá? Então, eu acho que super vale a pena nesse sentido, tá bom? Terminar aqui. Para quem me pergunta, eu estou usando um biquinho de pato de 4,5 cm. E agora eu vou finalizar o nosso lacinho. Não vou aplicar pérolas, todo mundo já sabe como eu faço para aplicar, tá? Eu vou aplicar uma porque sempre tem, né, cara? Sempre tem alguém que pergunta, que não viu um vídeo anterior. Eu vou aplicar umazinha e só pra mostrar a quem tá chegando aí agora. Né, galerinha? Encapei aqui com o meu biquinho de pato com uma fita de cor diferente porque está em falta aqui para mim a fita de acabamento na cor certa, mas não tem problemas. Eu vou trabalhar com o miolinho aí que vai esconder isso, tá? Ou eu vou fazer uma pérola, não sei. Mas eu vou esconder isso, não vai ficar aparente, não. Ai, não gostei muito do meu acabamento aqui do meio, não. Deixei a fita muito larga.
ficou frouxa, ó. Depois eu vou ajeitar. Ó. Pra quem me pergunta como eu faço pra aplicar pérola, tá? Bastãozinho. Cola Pega 1000, 6000, tá? Ela tem praticamente a mesma composição da T6000, só muda o fabricante. Então, algumas meninas. Ai, sua T6000 que você indica é tão cara, na minha cidade é tão cara. Essa daqui é uma cola ótima, muda o fabricante, muda muito o valor, é bem mais em conta, tá? Então, meninas, ó, para quem está iniciando, não reparem minha pérola suja, caiu no chão e eu tive que varrer, tá? Então, aqui, ó. Palitinho pega a pérola, passa aqui uma colinha, tá? Vem aqui no lacinho, ó. Eita, que não soltou. E vai aplicando. Não tem segredo. Não tem dificuldade. Pode tacar cola. Essa cola, se ela vazar pro ladinho da pérola, depois ela não vai aparecer, tá bom? Ela não aparece, ela fica transparente a secagem dela. Opa, soltou do palito. Então, é isso. Não vou aplicar em tudo. Tá? Foi só para quem tá começando aí, quem me pergunta como eu faço para aplicar. Essa minha pérola aqui é a meia pérola, não é uma pérola inteira, tá? É uma meia pérola número 2, tá bom? Ela tem 2 milímetros, tá? Então é isso, meninas. Vim aqui bem rapidinho só para matar a saudade de vocês, né? É um lacinho que a maioria já conhece, mas é só ideias, na verdade, né? Pra gente trabalhar. Então, é isso aí. Muito obrigada a todas vocês que me acompanharam até aqui. Me sigam também lá no Instagram, tá? Quem não conhece ainda meu Instagram, eu posto bastante coisa legal. Então, é isso aí. Um beijão para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!